Svailognus Drake Spiral Dash Mets contra Cosmo Valkyrie 11 Eternal 10. Caramba, vai vendo que o Cosmo Valkyrie vai sofrer porque ele é muito mais leve que o Longinus, cara. Tudo bem que ele levou na resistência. Lindo, lindo ataque do Longinus. Como eu falei, Cosmo Valkyrie é super levinho, cara. Eu já ia falar que não tava bom pro Longinus porque ele tava circulando demais, mas ele acertou um golpe maravilhoso. Uau! A força dos golpes do Longinus não é brincadeira, cara. Nossa senhora, hein? Fez o Valkyrie ir pra fora de qualquer jeito. Cara, quase que o Cosmo Valkyrie consegue mandar o Longinus pra fora, mano. Se o Longinus não conseguir derrubar o Valkyrie, ele perde por resistência, cara. A menos que ele desequilibre demais o Valkyrie. Ah, olha o Eternal e o Cosmo funcionando juntos, que lindo. Ah, belo ataque. Encaixou certinho o upper pra mandar o Valkyrie pra fora. Eu gosto da precisão dos ataques do Longinus, cara. É isso aí, Bladers. Não tivemos bursts, porque afinal de contas um Valkyrie dificilmente é Claude. E o Longinus aqui, claro, ele tá com o Spiral Dash. Bom, espero que você tenha curtido, mesmo que o Valkyrie seja um pouquinho mais leve e tenha ido pra fora várias vezes. O Longinus se deu muito bem. Que batalha linda, hein? Então deixa o gostei aí e até a próxima. Tchau, tchau.